Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui no Armarinhos Fernando para mostrar muito brinquedo legal e barato para você. Tenho certeza que aqui você vai encontrar o fornecedor para tua loja ou a loja para comprar presente para a família toda. Vem comigo. Bonequinha muito fofinha, essa aqui tá R$10,90. Tem essa opção de fadinha também. Essa aqui também muito fofa, R$11,90. Um modelo assim, R$10,50. E essa bebezinha de praia, R$12,90. Essa bebê tem cheirinho de fruta, tá R$19,90. Ó, tem essa aqui também e esta aqui. Essa bonequinha aqui super fofinha está R$24,90. Essas bonequinhas, elas são bem diferentes. Essas aqui, elas são todas de plástico e tem a roupinha de tecido. Tem esses dois modelos, está R$22,90. E essa menos 6 peças, R$21,90. Tem esse modelo aqui também, que ela tem o cabelinho, que é cabelinho mesmo, que está no mesmo valor. Tem essa bonequinha aqui toda risonha. Essa aqui está R$24,90. E tem nessa versão aqui também. Ah, e tem também com a roupinha de borboleta. Essa aqui é a versão papinha. Vem com o cadeirão, com o pratinho e os talheres. Esse aqui está R$49,90. Tem também o casalzinho, assim, olha que bonitinho. São gêmeos. R$39,90. Essa aqui também, nossa, essa aqui tá bem bonita. Ó, o olhinho bem diferente. O cenáriozinho é um banheiro, vem com a fraldinha, mamadeira. R$44,90. E tem também essa aqui, que é a versão médica. Ó, pra usar o estetoscópio, seringuinha, pra cuidar do neném. Tem o kit, assim, de R$36,90. Tem também o triozinho de irmãs, que está R$49,99. Esse aqui é o banheiro, olha. A bonequinha, ela é toda em vinil. Aí vai a banheiro, shampoo, a esponjinha, chuveirinho. O chuveirinho sai água de verdade. Esse aqui eu quero brincar, hein? Esse aqui tá R$45,90. E sem contar que tem a maletinha surpresa, que é uma fofura. Tá R$49,90. A coleção frutinha tá uma gracinha e tem cheirinho de fruta sim. Essa aqui é de limão, tem a de morango. Gente, esse corredor tá muito cheiroso. Tem de abacaxi, uva, groselha. Tem, nossa, morango com chocolate. Olha, nossa, tá muito cheiroso o corredor. E aí tem a versão fadinha também. Olha que graça. E tanto a versão fadinha quanto frutinha sai R$24,90. Essa aqui é simplesmente uma baby bailarina. Olha a perninha, daqui a pouco ela tá fazendo um plié e vai também com acessório. Ai, eu adorei, ela é tipo princesinha bailarina. Essa aqui tá R$44,90. Essa bonequinha super fofa da Cotiplas, ela vem com pet surpresa. Esse aqui já gostei. Qual será que é o pet que vem, hein? Esse aqui tá R$24,90. E tem essa aqui também. Essa bonequinha vai com várias surpresas. Olha só os saquinhos. Ah, eu adorei. Ela faz xixi. Ela é uma sereia, uma fadinha sereia. E essa aqui tá R$49,90. Nenenzinho todo em vinil com o carrinho. Tem até a cobertura para não tomar sol na cabecinha. Tem essas duas versões, tá R$29,90. E essa aqui que é simplesmente uma fazendinha. A gente tem porquinho, pintinho, ah não! São três bichinhos para cuidar na fazendinha. Essa aqui tá R$39,90. Essa aqui vem com uma surpresa. O que será que é? É um bichinho, uma bolsinha, um acessório. A gente só vai saber a hora que abrir a surpresa. Ah, esse aqui é o pet, muito fofinho. Também vem com surpresa, tá? Tem duas surpresinhas que pode vir qualquer coisa, tá? Tem a versão unicórnio. Essa aqui que é uma menininha. Eu acho que essa aqui deve ser uma raposinha. E tem essa aqui que eu acho que deve ser uma ovelhinha. Esse aqui está R$24,90. Não, e para tudo, eu acabei de ler que o pet é uma mochilinha. E é mesmo, olha a alça ali atrás. E falando em pet, olha que graça. Esse aqui está R$39,99. Tem assim, rosa, azul. E tem esse aqui também de chapéuzinho verde. Essa bonequinha, ela tá linda, gente. Ela tem um gorrinho de lhama. Olha que bonitinha. E aí tem com outra cor de roupinha, que esse aqui é de porquinho. Esse aqui tá R$39,90. Esse neném todo fofinho em vinil tá R$29,90. Esse aqui é o bebê que vai com esse bebezinho conforto, tá R$29,90. Essa boneca tá muito fofa, ela é toda vinil, é o dia de praia, R$21,99. Tem também com o cabelo roxinho e com o cabelo rosinha e amarelo. Esse bebê conforto, se for mais barato, só se eu te der um, porque olha isso aqui. Esse kit é a banheira com vários utensílios para a hora do banho, R$14,90. Essa aqui é a Nancy Hair, que ela vai com várias surpresas para arrumar o cabelinho dela, vão vários acessórios. Essa aqui tá R$39,99. Tem essa aqui que também é super sorridente, vai com vários acessórios, R$54,90.
Essa bebê vai com a mamadeirinha e o leitinho some de verdade. Tá R$ 39,90. Esse aqui de R$ 34,99. Essa boneca, ela é tipo um bebê. Ela já é um pouco maior, né? R$ 49,99. Essa aqui, ela já vem com vários utensílios de cozinha, fraldinha, massinha. Ela é 100% vinil. Essa aqui tá R$ 59,90. E tem ela assim com o cabelinho cor-de-rosa também. Esse modelinho é um combo de massinha. Tem com vestidinho azul e com vestidinho rosa. Olha que graça, vai com as massinhas e com as forminhas, tá R$ 64,90. Tem essa versão aqui que é a bebê Dodói, que ela vai com todos os aparelhinhos, vai até com raio-x do bracinho pra ser cuidada, R$ 69,99. Essa bebê, ela tá muito fofa, ela tá R$ 24,90. Essa aqui, ela é R$ 29,90. Olha essa aqui que bonitinha, R$ 39,90. Ah, essa aqui ela é uma fadinha, olha a asinha dela, o cabelinho. Ah, vai até com uma varinha. Essa aqui tá R$ 44,90. Essa aqui eu me apaixonei, porque ela vai com um unicórnio. Olha a roupinha, o chapéuzinho, os acessórios, R$ 45,90. E tem cozinheira também, eu não posso com isso não. Olha a roupinha de cozinheira, vai com os utensílios, com pipoquinha. Essa aqui tá R$ 48,90. E tem a sereia, que ela tá maravilhosa. Também vai com vários acessórios, com essa roupinha super fofa, R$ 48,90. Essa aqui é uma bebê que tem uma bebê. Meu Deus, olha o tamanico da bebê, que fofinha. Vai com acessório, com uma madeirinha. Essa aqui está... deixa eu ver. R$ 69,90. Essa aqui é a bebê meu pijaminha. Bonitinha, R$ 39,90. Tem essa aqui que, inclusive, ela fala em inglês. Além de tudo, ela é educativa. Essa aqui está R$ 49,90. Tem essa versão aqui também, que ela tá bem bonitinha. Tem com o cabelinho loiro cacheado, liso. Com o cabelinho escuro também, tá? Essa aqui, ela tá R$ 29,90. E tem a versão de cabelo colorido também, olha. De R$ 29,90 também. Essa aqui é bem bonitinha, ela faz xixi. Ela vai com a mamadeira e com a fraldinha. Essa aqui tá R$ 29,90. Essa aqui é a Milquinha. Ela vai com o suquinho e o suquinho ele é mágico. Tipo, a chuquinha desaparece, a gente brinca junto com ela. R$ 29,99. Tem essa aqui de R$ 29,50. Essa eu acho que é uma das mais fofas, que é a oração do Pai Nosso. Quando aperta aqui, né? A bebê vai reproduzir a oração do Pai Nosso, então acaba que ensina a criança também a oração, né? E tem nessas duas versões aqui, tá R$ 29,90. Esses dois modelos aqui estão R$ 24,50. E essas aqui nem dá pra ver que tá vendendo super bem, né? Elas estão R$ 19,90. Olha essa aqui, ela já foi-se embora, menina. Olha, já vendeu tudo praticamente. Essa bebezinha, ela tem várias sardinhas. Essa aqui tá R$ 19,99. E tem o triozinho de irmãs também, que sai R$ 55,90. E tem esse outro triozinho aqui também, olha. Tá refletindo um pouco, mas acho que dá pra ver, né? Essa aqui tá R$ 69,90. E agora, para tudo, tem um unicórnio. Ai, que lindo, baby unicórnio. R$ 59,90. Se você gosta da Macho Urso, a sua filha, a sobrinha, ou você quer vender na sua loja, tem aqui, tá? Essa aqui é de R$ 33,50. Tem ela maior também, que ela adora brincar. Essa aqui tá R$ 59,90. Tem o kit, assim, que é a Macha Médica. Será que ela vai cuidar bem do urso? Essa aqui tá R$ 59,90. Uau, e tem esse kit aqui, que ele tá maravilhoso. É a Macho Urso, tem trenzinho, pinguim. Esse aqui tá com precinho diferente, hein? R$ 119,90. Essa aqui é a Macha no cadeirão dela. Menino, tá tipo um bebê conforto. Bom, ai, bem fofinha. E essa aqui está R$ 39,99. Esses aqui são os mini pets. Eu posso com um negócio desse? Olha que coisa mais fofa. Eu queria com certeza a caixa com um de cada. Esse aqui está R$ 8,90. Melhor de tudo é o preço, né? Porque tá quase que de graça. Essa boneca super completinha com o cachorrinho que faz o cocôzinho, vai com a pazinha, com o ossinho, tá R$ 29,99. E tem esse modelo aqui, com certeza eu já queria, cara. Ela vem de suco. Tem assim com o cabelinho preto e com o cabelinho loiro. Essa aqui tá R$ 29,99. Guitarrinha R$ 6,50. Tem também na cor rosa. Eu adorei esse kit festa, ele tá R$ 28,50. Olha esse kit de fast food, gente, tem o waffle de coração. Que tudo, R$ 34,50. Esse kit de sobremesa também tá bem legal, tem até um cafezinho gelado. Esse aqui tá R$ 21,90. Kit de supermercado com cestinha R$ 7,50. E pra completar o mercadinho, tem essa cartela aqui também de R$ 10,90. E essa frigideira cheia de acessórios de cozinha. Esse aqui tá R$ 15,50. Esse kitzinho de cozinha tá bem legal também. Esse aqui
ele está R$10,99. E aí, bora comer um hot dog e um ovinho frito? Esse kit aqui está R$11,90. E tem essa outra versão aqui de café da manhã de R$6,50. Kit com muitas sobremesas gostosas, R$11,90. Cestinha de supermercado, R$8,99. E tem a versão também com panelinha e escorredor de pratos, também R$8,99. Esse banheirinho eu achei muito fofo. Olha que graça, 39 peças. Esse aqui tá R$24,90. Esse kit de salão de beleza, R$9,30. Tem assim no roxinho e tem no pink também. Maleta de unicórnio com acessórios, R$29,99. Tem também, olha, a versão de sushi. E essa versão aqui de cachorrinho Dodói. Que dozinho. Mini maleta pet, R$13,99. E tem a maleta Patricinha também de R$13,99. E tem esse modelo aqui também. Kit dentista, isso aqui é ótimo para ensinar a higiene bucal para as crianças. R$19,99. Tem assim um azul e tem o rosa também. A mini maletinha Doutora, R$13,99. Tem assim a roxinha e tem no rosa também. O nosso amigo Dino tá R$19,90. E tem na versão marrom também. Caminhãozinho do exército com vários soldadinhos. Esse aqui tá R$10,99. E tem essa versão aqui, olha, ainda mais barata, de R$7,90, com vários acessórios e veículos. Cartela de aviãozinho e acessórios, R$11,50. Autopista com vários carrinhos e acessórios, R$18,90. Kit de ferramentas, esse aqui está R$16,50. Arco e flecha, R$7,90. Martelo do Thor, R$10,50. Kit médico de R$6,70. Tem o kit ferramenta de R$6,70. Esse aqui é um kit massinha com reguinha, esquadro, letrinhas. Esse aqui está R$9,50. Moto super invocada, R$5,99. Tem dourada, azul e vermelha. Quanto você diria que custa essa moto? Você vai acreditar se eu te falar que é R$8,90? E além da cor amarela, tem também no tom bronze e no verde. E tem a versão que vem com o soldadinho também, de R$22,50. Esse aqui é um triciclo bem invocado. Tem na cor amarela, na cor vermelha e na cor verde. Está R$21,90. E esses carrinhos que não dá nem para acreditar no preço, R$13,90. Esse aqui mesmo tem na cor vermelha e na cor amarela. E tem outro modelo de esportivo na cor amarela e cor vermelha, sem contar a coleção de carrinhos. Essa aqui é a Rural e tem também resgate. Essa aqui sai R$24,99. E tem também a versão Ranch, que vem com o cavalinho e mais acessório ali na carroceria. Olha, vocês estão vendo que graça? Esse aqui está R$29,99. Esses carrinhos aqui super baratinhos, de R$5,20. Tem assim os guinchinhos também, olha. Olha esse carrinho bem grandão. Esse aqui é tamanho GG, hein? Tá R$23,90. E tem esse aqui que é o trator, que está R$29,50. Esse aqui é um caminhão de obra muito legal. Ele tá R$23,99. E tem outros modelos, tá? Tem assim, que é, eu acho, o caminhãozinho do lixo. Tem também esse aqui que é a caçamba. E aí, gente, gostaram? É muito brinquedo, né? Meu Deus, isso que não dá pra mostrar um quinto no vídeo. Meu Deus, é muita coisa. Vindo na loja física, todos os preços que eu passei pra vocês são de varejo. Quem for comprar atacado, caixa fechada, lógico que tem aquele descontão, né? E aqui tem valores mínimos que você vai ganhando descontos progressivos. Então, quando você chegar, vocês consultem no caixa de atacado, caso você vá comprar atacado, caixa fechada, grande quantidade. Se você for comprar o varejo, você pega a sua cestinha, seu carrinho e vai ser feliz. Que é esse o objetivo. Armarinhos Fernando tem várias cidades, vários bairros. Então procura, que pode ser que tenha um perto aí da sua casa, se você for aqui da região da Grande São Paulo. Vou deixar o site aqui embaixo para você ver todos os endereços, todas as lojas. Eu tô aqui na Matriz, que é a principal, a maior que tem, e a maior que é aqui na rua 25 de março mesmo, tá? Você vem, fica à vontade, pode pagar com dinheiro, com cartão, como for melhor para você. E para você que é lojista, você consegue fazer o seu cadastro e ter nota fiscal também. Eu vou ficando por aqui, espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever para ver vários vídeos legais como esse. Beijo! Tchau!